Não é só com as agulhas de crochê que o Marilon tem habilidade. Ele é técnico em enfermagem. Tenho muito orgulho de ser técnico de enfermagem, gostaria de voltar a trabalhar, que eu mais queria era voltar a exercer minha profissão de novo, que eu gosto muito dessa profissão. Veio morar na rua depois que se separou da esposa. Hoje vende esses tapetes para sustentar o vício em crack. O Luiz é outro que vive perambulando bêbado em volta da rodoviária. Ele quer uma passagem para voltar para o Maranhão. Quer estar junto com meu filho, pelo menos ver meu filho, de, por exemplo, que eu estou com problema de saúde, eu quero ver meu filho. Nessa época do ano, aumenta muito o número de mendigos nas ruas e pedintes nos sinaleiros. É um momento em que as pessoas estão mais solidárias, o que acaba sendo mais lucrativo para eles. Do outro lado, tem os assistentes sociais da SEMAS, que oferecem abrigo provisório na casa de acolhida. Lá tem cama, banho, comida. Se ele é de um outro município, nós tentamos viabilizar a volta para esse município. Se ele não tem documento, nós tentamos viabilizar esses documentos. Se ele está com dificuldade com a família, nós tentamos restabelecer esses vínculos familiares. Então, cada um tem a sua história e nós tentamos, lá na Casa da Acolhida, que é uma casa de passagem, identificar cada uma dessas histórias e resolver o problema. O Danner só quer uma ajuda para encontrar a esposa, Tatiane. Foi o que trouxe ele para a rua. Fui na delegacia e o delegado falou que não abre o BO para mim, tem que comprovar que ela é casada comigo. E ela está grávida de 3 meses. Aí os pessoal falando que ela estava aqui perto da rodoviária, eu já andei. Já tem 5 dias eu estou andando atrás dela, dia e noite, eu não estou trabalhando mais, não estou comendo. Eu só queria ver ela. Se ela não quiser eu mais, eu, pelo menos é o meu filho, cara. A prefeitura admite que é difícil reencaminhar todas essas pessoas. O difícil é convencer essas pessoas a irem até o nosso acolhimento, porque muitas vezes elas têm nas ruas uma oportunidade ali de comércio, tem um negócio, tem um vínculo afetivo, às vezes envolvimento com drogas, que faz com que ela não queira sair das ruas. A promessa de uma vaga de emprego fez o Marilon topar um tratamento contra as drogas. Depois que terminar o tratamento, ter um lugar para ficar. Isso é a dificuldade, que a gente não encontra apoio e acaba voltando para as ruas de novo e fazendo tudo de novo e é errado. Ele tem vontade de mudar. Vai ser a segunda tentativa e dessa vez tem uma nova perspectiva. Vontade de recomeçar tudo de novo. Pagar o passado e recomeçar tudo de novo, uma vida nova.